parece que foge do controle e não dá mais para controlar nada em campo. Pois é, a gente estava elogiando tanto, né? O jogo vinha sendo bem conduzido, o árbitro tinha o controle do jogo e tem ainda, né? É só que alguns jogadores, às vezes, eles passam do limite, né? E foi o que aconteceu nessa jogada aí. Ainda estamos vendo aí a interferência dos dois bancos, né? Que é uma coisa também que só atrapalha. E é uma pena, porque aqueles jogadores que poderiam ajudar ao árbitro, eles às vezes...